Olá e sejam muito bem vindo Eu sou o Aki. Galera, bem-vindos a Stronghold Warlords aqui no canal do Aki, mais é um prazer ter vocês comigo. E galera, Stronghold é um jogo muito clássico, né? Todo mundo conhece, ou pelo menos já passou já, já, já deu uma visitada no Steam, provavelmente. tá uh, Stronghold Warlords é o um novo jogo da série Stronghold. Tá? Uh, esse primeiro vídeo aqui, galera, eu não vou jogar um versus. Uh, o jogo ele é pensado para ser um RTS, galera. Sinceramente, ele foi pensado para ser um RTS. Ela é Age, pra gente jogar um contra o outro, um contra a, a máquina e tudo mais mas eu vou jogar no modo livre aqui eu quero mostrar as mecânicas para vocês e dependendo do respaldo que vocês me derem nesse primeiro episódio eu posso trazer mais um episódio com a jogatina de verdade jogando contra iA e tentando derrubar o castelo dela tudo bem. É, tem tudo a ver com invasão de castelo aqui, tá, galera? Só que tem um, é, um pouco mais a ver com a parte oriental agora, o Stronghold Warlords. Tudo bem, galera? Então vamos começar aqui. Eu vou jogar solo e eu vou na construção livre. Por quê? Porque eu quero mostrar para vocês como que tá funcionando a jogatina, tá? Basicamente isso, eu quero mostrar para vocês as mecânicas, quero contar para vocês como que se joga esse jogo e depois. Uh, no próximo episódio, dependendo do respaldo de vocês nesse episódio aqui, tá? Eu posso trazer mais alguns episódios. Eu vou mostrar para vocês como que tá funcionando. Então, aqui nós começamos, tá, galera? Uh, isso aqui é como se fosse o nosso castelo, tá? O jogo tá muito bonito. Eu, eu, sinceramente, achei o jogo muito bonito, tá? Se tivesse uma IA aqui, ela teria começado em alguma parte do. Do mapa aqui também, tudo bem? E nós estaríamos competindo por recursos, por províncias e tudo mais, tudo bem? Então, ok. Então, a primeira coisa que nós temos que fazer é colocar um armazém, tá? E eu vou colocar esse armazém perto de onde eu vou coletar recursos. Uh, deixa eu ver só onde tem os recursos aqui, galera. Aqui tem um pouquinho de ferro, aqui pedra, tá tudo longe, tá tudo bem longe. Mas tudo bem, a gente vai se virar aqui. É só pra demonstrar pra vocês como que tá funcionando uh, o jogo mesmo, tá, galera? Tá, de fato, todos os recursos estão longe. Porque aqui, isso aqui, galera, isso aqui é pedra, tá? Isso aqui é minério de ferro. E as duas coisas vão ser necessárias. E além disso, eu tenho que estar tá perto de uma florestinha. Pra gente pegar pra, é, pegar madeira. Então, deixa eu colocar um armazém aqui. Que vai ficar minimamente. É, eu vou colocar ele aqui. Vou colocar esse armazém aqui. Excelência. Ficou longe do minério de ferro, mas vai ficar perto da pedra e da madeira, tá bom? Uh, e além disso, eu vou colocar um celeiro aqui. O celeiro é pra conseguir comida. Eu já vou explicar como que. Uh, como que essa mecânica de comida e felicidade e tudo mais funciona para pra vocês. Calma aí, galera. Então, o celeiro aqui é para armazenar comida, isso aqui é para armazenar recursos, no geral, tá? Então, na parte dos recursos, eu vou construir algumas serrarias, tá? Uh, eu vou construir aqui. Serraria é uma das coisas mais úteis no início do jogo. construir uma. Duas, três, quatro, cinco Vamos começar com seis serrarias aqui no início Tá bom, Tá bom, galera? O que, que acontece? Essas serrarias, tá? Eu preciso de pessoas para trabalhar aqui dentro dela Por enquanto não tem ninguém lá dentro O cara vem aqui, ele vira um lenhador Ele vem aqui, corta o bambu Vem aqui, tritura o bambu, né? Corta em pedaços menores E guarda no armazém Por isso que é interessante que essas coisas estejam perto do armazém, tá galera? Ah, ok, então aquelas serrarias estão acontecendo ali Contudo, eu não tenho pessoas suficientes para trabalhar, eu acho Tá? Eu não tenho pessoas suficientes para trabalhar. Eu só tenho dois camponeses ali. Na verdade, está todo mundo chegando aqui. Na verdade, eu tenho. Os caras já se transformaram aqui e vieram para cá. O que, que acontece, galera? Esse jogo aqui ele é baseado em taxas. né Você pode cobrar impostos, ah, mas conforme você cobra impostos, você deixa a felicidade da sua população mais baixa. E se a felicidade da sua população tá baixa, eles vão embora do seu território. Tá? Então, você tem que meio que gerenciar isso. E isso dá para ver aqui. Como que eu faço isso? Isso aqui é a quantidade de taxa que eu cobro por cidadão. Por enquanto estou cobrando um de imposto aqui por cidadão, tá? Ah, isso aqui, esse 12 aqui, a quantidade de felicidade que esses caras ainda têm. Eu poderia até aumentar aqui um pouquinho a taxa, que eles ainda continuariam aqui. Só que daí subiria. A quantidade de população mais lentamente que é pra gente, tá? Você precisa de pessoas para trabalhar na sua, no seu território, basicamente. Ah, isso aqui sou eu, tá? Isso aqui é o meu lord, o senhor feudal, tá? Se eu perder ele, já era, game over. Ah, e uma das coisas que eu tenho que fazer aqui, que eu acabei não fazendo, que eu estou contando aqui para vocês, é começar a prover comida os meus cidadãos. Por enquanto, eles podem. Comer arroz, eu tenho algum arroz armazenado, mas eu não estou fazendo diariamente, só estou consumindo. Então, uh, vamos criar aqui algumas plantações de arroz, tá? Uh, eu vou criar. Acho que desse lado aqui mesmo. Acho que desse lado tá ok. Vamos criar aqui. Vamos criar aqui quatro plantações de arroz, tá? E reparou que ele falou que não tem workers o suficiente. Por que, que não tem workers suficientes, galera? Uh, o castelo ele me dá uma quantidade de população máxima. Uh, se não me engano, 14? Não. Uh, confesso que eu não me lembro onde vi a quantidade de população. Aqui, 8. 8 de população máxima, tá? Uh, mas se eu quiser mais agora, eu tenho que construir casas. E o nível das casas que eu, das casas que eu, colo, que eu coloco, uh, de acordo com a qualidade deles, vai deixar as pessoas mais felizes ou mais tristes, tá? Então vamos colocar uma casinha aqui de 80 de madeira, que é, que é bastante, pra falar a verdade. Vamos colocar ela de cá. Tá, colocar ela de cá, tá? casinha de 80 ali, para subir mais população para as pessoas trabalharem aqui na comida. Então, no, no fritar dos ovos aqui, galera, o que, que nós temos? Por enquanto, nós temos casas para os nossos carinhas morarem. Nós temos o castelo do Senhor Feudal, o Senhor Feudal lá em cima, ganhando dinheiro de taxa das pessoas que estão morando aqui no território dele. Nós temos pessoas trabalhando no arrozal, tá? uh, e nós estamos tentando produzir arrozal agora. Tá? Uh, é isso que está acontecendo aqui. Lembrando que esse aqui é o modo livre, eu não tenho uma IA competindo aqui comigo, eu só estou querendo mostrar o jogo para vocês. Mas o jogo ele é bem profundo, ele tem tipo de unidades, ele tem unidades que são melhores contra outras unidades, uh, e o esquema de produção militar dele eu achei muito legal, muito muito bem bolada, tá? Vocês vão ver que para produzir um samurai, por exemplo, né, uh, eu acho que eu não tô com os japoneses aqui, mas para produzir um, não eu estou com os japoneses exatamente, uh, para produzir um samurai, por exemplo, eu tenho que construir a katana dele e a partir da katana, aí sim eu consigo construir o samurai, tá? É bem legal, é bem legal essa parte do jogo mesmo, tá, galera? Uh, então, ok, nós estamos produzindo madeira ali, eu tenho alguma madeira armazenada, uh, eu não acho que essa quantidade de, de cabanas aqui de madeira seja suficiente, tá? Vocês vão ver que madeira é um limitador bem forte. Então, eu vou construir mais alguns aqui. Uh, vou construir mais três aqui, isso tá ok, tá? Três aqui para mim tá ok. Uh, os caras, a galera da spawn aqui dentro, ó. Dá pra ver os carinhas aqui parados, tá vendo? Então, esses caras que estão parados para trabalhar em alguma coisa, eu coloquei mais três madeireiros. Então, esses caras que já se transformaram em madeireiros e foram lá trabalhar, tá vendo, galera? Esse cara aqui tá brincando, né? Tô fazendo alguma coisa ali sei lá ah, e ok that. então como que eu faço para conseguir mais taxas que vocês vão ver jogando no versus dinheiro é o grande problema né então como que eu faço para conseguir mais taxas existem duas formas primeiro conseguindo mais pessoas para vir trabalhar para você né ou aumentando as taxas que você cobra de cada uma das pessoas que já trabalham para você ah, e uma das formas de você conseguir aumentar a quantidade de taxa que você cobra dessas pessoas é Melhorando a qualidade de vida delas. Como que você faz isso? Você tem que prover outros tipos de alimentos. Por exemplo, rações e vegetais. Eu posso construir aqui uh, campos de vegetais. Vamos construir alguns aqui. Um, dois, três. Quatro. Uh, faltou o worker, né? Então vamos construir mais uma casinha aqui de 80. Waka, por que você está fazendo casinha de 80? Simplesmente porque sim. Não tem exatamente um porquê. Lembrando que quanto mais você gasta aqui nas casas, uh, maior a qualidade dessas casas, e quanto mais feliz a população é, mais você pode cobrar taxa. Então. Daí vem mais dinheiro e tudo mais, tá? Uh, uma das coisas que dá para fazer aqui dentro do jogo também é cercar o seu território com muralhas e tudo mais, colocar arqueiros nas muralhas. Enfim, o jogo é bem legal, a parte de siege do jogo é bem interessante, mas isso eu vou mostrar um pouco mais no próximo episódio para vocês, tá galera? Dependendo do respawn que vocês me derem aqui. Então a galera já tá trabalhando aqui uh, nos vegetais, tá? Eu estou produzindo arroz. Uh, eu poderia até dar dois arroz por pessoa por dia. Isso poderia ser feito aqui para aumentar um pouquinho a felicidade deles sem problemas. Mas por enquanto, deixa assim. A gente tá no modo livre, então não preciso me preocupar tanto com isso, tá, galera? Então deixa esses caras aqui trabalhando, assim que nós tivermos uma produção razoável de vegetal aqui, eu vou começar a liberar vegetais também para as pessoas, para deixá-las mais felizes. Enquanto isso, vamos olhar outro lado aqui galera, o que, é que nós vamos fazer agora? Existem outros recursos, por exemplo, a pedreira, tá? A pedreira, onde estão tá as pedras que eu falei? Ah, tá aqui, ok. A pedreira galera, eu tenho que pegar ela. Nesses lugares aqui, tá vendo? Contudo, vou construir duas pedreiras aqui, porque pedra é uma das coisas que a gente vai usar muito. Uh, eu preciso de alguns búfalos aqui. Que eles vão pegar. Alguém vai vir aqui trabalhar nas pedreiras. Aí ele vai pegar um monte de pedra. Colocar no carrinho dos búfalos aqui. E com os búfalos transportar pro armazém, tá galera? Então, a, a pedreira ela funciona assim. E a mina de ferro, ela funciona de uma maneira muito parecida também. A mina de ferro tá aqui, né? Uh, vamos colocar uma aqui. Eu building. não tenho workers, a gente já está reclamando, já, já a gente vai fazer mais workers, o que é isso? Ruínas, tá, isso aqui eu ainda não... Eu, eu sinceramente não sei como funciona essa mecânica, se dá pra explorar alguma coisa assim uh, Galera, eu peço desculpas pela câmera estourada, mas eu não vou mexer nela não, senão eu vou piorar a situação tá? <laughs> uh, Ok, uh, nós vamos pegar lá, eles pediram mais workers, né Vamos colocar mais alguns workers aqui, casinha de 80 de novo Vamos girar aqui. Cara, o gráfico do jogo tá muito bonito. Eu não sei se vocês vão conseguir ver na mesma qualidade que eu estou vendo, tá? Mas o gráfico. Oh, crap, isso aqui eu não queria senão. Assim, eu quero deletar. Como que faz? Eu não quero senão. Assim, não. Eu quero um bonitinho. Pelo amor de Deus. É, a gente é organizado aqui. Okay. Tá? A gente é organizado aqui. Okay. Ah, uma das coisas que tem dentro do jogo, que eu não mostrei pra vocês também, é o seguinte. É a geração de de religião, galera. A religião aqui, tá? Ah, eu pode, se eu construir um templo aqui, por exemplo, isso aqui vai influenciar naquelas casas ali atrás, tá vendo, galera? Tá vendo que ficou o budinho ali? E quanto mais influenciado, tá? Quanto, quanto mais, não quanto mais influenciado, mas se eles estiverem influenciados pela religião, eles ficam mais felizes. Se eles ficam mais felizes, eu posso aumentar a taxa, entendeu? Então, isso é uma das formas também. Então, aqui agora eu estou produzindo vegetais. Eu posso começar a consumir esses vegetais para as nossas populações também, para deixar eles mais felizes ainda. E eu poderia, inclusive, aumentar as taxas aqui sem problema. Galera, tem vários tipos de comida, tá? E tem a pocilga aqui. Pocilga é onde eu vou criar porcos. Vamos criar desse lado aqui. Um, dois, três, quatro. Ah, que pena, não dá para colocar aqui. Porcos, eu vou precisar de um pouco mais. Se não me engano, a produção de comida é um pouco menor, tá, galera? Se não me engano, tem isso. Ah, já já nós vamos construir algumas torres, algumas coisas aqui pra eu mostrar pra vocês como que funciona. E eu. Deixa eu mostrar, começar a passar a parte militar também. Ah, a parte militar, se não me engano, tá aqui. A parte militar. Vamos construir o arsenal. O que é o arsenal? O arsenal é onde nós vamos depositar armas, tá? É, nós podemos forjar essas armas de alguma forma. Nós depositamos no arsenal e daí. Na parte, eu, eu coloco esse estoque de armas lá e, dependendo se tipo de armas que eu tenho, eu consigo produzir alguns tipos de unidades ou não. Eu vou construir aqui o arsenal, tá? Uh, em qualquer lugar mesmo, só pra mostrar pra vocês, galera. Vamos colocar aqui, tá? Onde que tá? Aqui. Vou colocar o arsenal aqui, tudo bem? Então, o arsenal tá aqui. Então, aqui tão, são os vários tipos de armas que nós podemos ter. Por enquanto, eu não tenho nada, não tô produzindo nada. Isso aqui é só um armazém, certo? Ah, e eu vou construir o um quartel aqui do lado pra vocês entenderem como funciona. Ah, o quartel do lado do arsenal aqui, okay, eu acho que estou ok. Ficou meio feio, deveria ter sido um tile pra frente, mas tudo bem. Então, no quartel aqui, eu posso construir. Soldados, repara que esses dois soldados aqui, eu, não, eu preciso só de dinheiro para construir eles, tá? Então só com dinheiro eu consigo construir esses dois soldados, mas eles são soldados extremamente fracos. Os outros soldados eu preciso de algum tipo de equipamento, tá vendo, galera? Ah, esse aqui, por exemplo, eu preciso de cavalo e tudo mais. Então, como que eu faço isso? Ah, você tem vários jeitos de produzir essas, essas ferramentas. Por exemplo, a oficina de machados, eu vou produzir os machados. E com os machados... Eu consigo construir esse cara aqui, o soldado de machado, tá vendo? Ah, com a oficina de lança, eu vou produzir lanças. Ah, e as lanças eu guardo no arsenal, lembrando, né? Aqui, isso aqui são lanças. E com lanças, por exemplo, eu posso. Cadê? Cadê o cara de lança? Machado, arqueiro, cavalaria. Eu posso construir cavalaria, mas eu preciso de cavalos também. Enfim, ah, eu tenho que produzir isso aqui para que eu consiga fazer minhas unidades, basicamente isso. Então vamos fazer alguns armoreiros aqui agora, lembrando que o nosso armazém tá aqui embaixo, se não me engano, né? O armazém está aqui embaixo. Eu vou construir alguns armoreiros aqui, só para mostrar para vocês como que essas unidades funcionam. Vou construir três armoreiros, tá? Três armoreiros, E se não me engano, deixa eu até olhar aqui na no, no soldado. Esse cara aqui eu preciso de armadura e de. E de um bastão ali estranho. Okay. Uh, e de uma massa de grande, na verdade, galera. Então aqui nós vamos construir isso aqui. Exatamente isso aqui que eu quero. Um, dois, três. Beleza. E aqui também eu vou colocar um templozinho pra. Pra influenciar todo mundo aqui. Não, não, não vai dar para influenciar todo mundo mas tudo bem ok e além disso eu vou passar essas ruas aqui hein? Vou deixar isso aqui um pouquinho mais eficiente um pouquinho mais eficiente tá uh, as ruas de pedra você sempre pode usar elas uh, eles vão utilizar as ruas e essas coisas ficam um pouco mais conectadas e ficam um pouco mais eficiente galera olha que legal tá a galera trabalhando aqui dentro é muito legal então, os caras já pegaram ali vestiram a roupa de de Smith, né? <laughs> e vieram trabalhar aqui nos equipamentos, tá vendo? O jogo tá muito bacana nesse, nesse ponto. E quando isso é levado pro RTS, que você tá jogando contra a máquina, contra outra pessoa e tudo mais, fica muito mais legal ainda. Porque no mapa, existem alguns objetivos para você conquistar. Por exemplo, eu não falei disso aqui, ó. Mapa do Senhor da Guerra, tá vendo? Ah, eu acho que eu nem consigo abrir ele aqui. Inclusive, isso aqui é minha influência diplomática, vamos dizer assim. Existem outros senhores da guerra, ah, controlados pela IA no mapa, que são meio que objetivos também que você pode correr atrás deles. Por quê? Quando você domina eles, eles podem te mandar recurso, eles podem lançar ataques para você, você pode pegar alguns pontos. Ah, Alguns pontos chaves para defender, para levantar muralhas e tudo mais. Enfim, é, é bem interessante o jogo quando vai pra parte do RTS, tá, galera? Ah, uma das coisas que eu acabei esquecendo aqui foi pra de habilitar carne para todo mundo, né? Então vamos habilitar. Eu sou. Vai faltar. tô fazendo 25 carnes por dia e eu estou consumindo 49, tá vendo, galera? Como eu disse pra vocês, carne é. É uma coisa que requer bastante. Não tem trabalhadores, ok? Vamos construir mais algumas casas aqui. Esse cara aqui eu acho que fica fora da influência. Acho que aqui ficou fora da influência também. Oh, crap. Tudo bem. Não tem problema, não. Ah, vamos ligar aqui. Vamos fazer nossas estradinhas aqui. Ok. Acho que eu consigo. Beleza. Vou colocar até aqui. Até aqui, beleza. Ok. Acho que isso aqui aumenta o range da influência do. Não, não aumenta, não. Achei que aumentava, mas não aumentou, não, galera. É isso. diz. Colocar isso até aqui. Pronto, ok. Deixa esses negócios aí. Então agora eu acho que eu estou produzindo carne o suficiente. Estou produzindo carne o suficiente. Vegetais o suficiente. Arroz o suficiente. Arroz está quase no limite, né? É, talvez mais um de arroz aqui não seria ruim, não. Mais um de arroz não seria ruim. Vou colocar aqui. Posso colocar um templo aqui para. Pra influenciar esses caras? Na verdade posso. Uau. Vou colocar um templo aqui. Vou colocar ele virado para cá. Ah, e Faltou um pouquinho de grana para colocar aqui também. pouquinho só mano vamos lá pronto 300. Então. pronto quem okay. o templo ele gasta só dinheiro tá vendo então tá sossegado tá então assim a população fica mais feliz olha o tanto que ela tá feliz poderia inclusive aumentar a taxa aqui ó isso diminui a popularidade etc mas eles ainda estão bem felizes por causa dos templos e tudo mais e com isso eu consigo gerar mais dinheiro tá vendo então o, seg o grande segredo do jogo é você ir gerando dinheiro tá uh, vamos clicar aqui agora só pra mostrar, olha só, agora eu posso fazer os guardas imperiais. Por quê? Porque eu tenho armaduras e tenho os negócios aqui feitos dentro. Vamos fazer. Lembrando que esses caras aqui, eles são pessoas, tá? Eu tenho que pegar alguém daqui de dentro, alguma pessoa tem que surgir aqui e se transformar num guarda. Então, isso aqui são unidades de extremo. de elite já, tá? Ah, no jogo, se você estivesse jogando contra IA, ah, já teria que ter acontecido várias coisas aqui, tá, galera? Ah, beleza, deixa eu mostrar aqui para vocês rapidinho Agora, ah, como que as torres Funcionam, né? Eu posso fazer uma torre Grande assim, ó, olha só Vou fazer Vou fazer aqui, não. na verdade eu queria uma entrada Primeiro ah, Casa de guarda, não, eu queria Mas é isso mesmo Casa de guarda É isso mesmo Isso aqui que é a entrada Então, beleza Posso fazer a ah. Coisa aqui. Aí a gente faz uma muralha de pedra. Tem aqui. E assim a gente pode ir cercando toda o nosso território, tá vendo, galera? Então você vai meio que construindo um um castelo mesmo. Ah, uma das coisas que dá para fazer que eu acabei não colocando aqui é a escada. Pronto, porque assim eu posso, por exemplo, ah, colocar esses caras lá em cima, tá vendo? Então isso aqui é uma forma de defender o seu castelo. Ah, uma das coisas que eu não mostrei para vocês, mas existem diversos tipos de tem arqueiros aqui, tá vendo? Arqueiro auxiliar, tem besteiros e tudo mais. Então esses caras que são é extremamente é úteis um em cima uh, do da muralha. Então galera, o jogo é muito legal, tá? É muito legal. O gráfico do jogo tá bem interessante. E ele é pra ser um jogo de um pace rápido ali, partidas de 30 minutos, 40 minutos no máximo, tá bom, galera? Eu vou encerrar esse primeiro episódio aqui. Se vocês gostaram, deixe aqui nos comentários que eu posso trazer mais um episódio jogando contra a IA e mostrando para vocês como que eu me sairia uh, tentando ganhar da IA. Né? Eu não vou garantir que eu vou ganhar, porque eu sou noob, <laughs> estou começando a entender o jogo agora. Uh, mas, mas é isso. Galera, espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham entendido as mecânicas. Deixa aqui nos comentários se ficou alguma dúvida, se você tem alguma sugestão pra jogatina, deixa aqui também que vai ser um prazer ler vocês, tudo bem? Aquele abraço do Haka e até mais. Tchau, tchau.